tardes, amigos. Buenas noites para quem vai assistir à noite. Amigos pescadores, amiga pescadora. Agradecer a Deus aí por a vida, por a saúde, por tudo aí, que o Espírito Santo de Deus venha cuidar de cada um de vocês, de nós todos. Que Deus venha abençoar vocês de uma forma muito especial. Não se esqueça aí de compartilhar, se inscrever, assistir o vídeo até o fim. Estou indo mais uma vez aí pro Rio aí, vamos ver atrás de umas cocudas aí, ver o que vai sair para nós aí. Bem mais quente do que ela sai mais cedo hoje. É isso aí, acompanha nós aí. Deus no comando. Deus em primeiro lugar. Isso aí, pessoal. Ó, achei essa lagoa aqui, ó. Lagoa bonita. Ainda não pesquei nela não. Vamos ver que tem peixe aqui ou não. Fazer um teste agora aqui. Seja bem-vindo mais uma pescaria. Acompanha aí. Hoje eu vim só, parceiro ficou de boa hoje, tirou uma férias. É isso aí. Acompanha aí. É isso aí, pessoal. Acompanha aí. Vamos ver se a lagoa aqui vai. Tô achando ela muito, muito lodo, mas. Ó, beliscou um aqui, vamos ver. Acompanha aí. É isso aí, pessoal. Aqui me enganou, não beliscou nada. Tem uns lambarizinhos veaco muito raro. Um para beliscar. Partiu para outro, pro rio agora. Bora pescar. É isso aí, pessoal, acompanhe. Acabei de chegar agora aqui no riozinho. Vamos ver aqui o que vai sair para nós aqui. Ali uma beliscada e parou. Vamos ver. Acompanha aí. Isso aí, pessoal, acompanha aí. Vamos ver o que, que vai ter aqui nessa corredeira. Tá beliscando devagar. E aí, pessoal, acompanha aí. Os piar tá meio devagar por enquanto. A vara traída tá ali no jeito. Também tá parada, mas daqui a pouco são uns bitelas aí. E aí, pessoal, os piar tá devagar por enquanto. Aí eu corri atrás das traíras. O sol já tá abaixando. Vamos ver se vai ter jeito de ficar até a noite aqui. Aguentar ficar a noite por causa. É muito perna longa. É isso aí, acompanha nós aí. Aqui, ó, aqui passa a estrada aqui, ó.
Aqui do lado de cima aqui tem um outro lugar também de pescar aqui também. É isso aí, acompanha aí. É isso aí, já joguei o leite aqui com o munilete com a isca de tilápia. Agora só esperar as bocudas encostar aqui. Ó. Isso aí, acompanha aí. Tá beliscando um bitelo aqui, ó. Vamos ver. Ué. Opa! Primeiro do dia! Aí, ó. Cará! Bonito, hein? Tirar o broto aqui para soltar aqui. Vamos aguardar as traíras aí. E o bitelo. Bonito. Soltar o broto aqui. Olha lá, vai. Depacito. Epa. Depacito. Assumiu. É isso aí. Vamos pegar mais aí. Opa, tem uma bruta aqui, ó. Foi para debaixo da grama. Opa! Olha lá, ó. Opa! Olha o tamanhão da lapa. Rapaz! Deu trabalho, hein? Foi para debaixo da grama ali, ó. Com a força danada. Bonito, hein? Aí, ó. As mutucas aqui incomodando aqui. Mordendo doído. É isso aí, vamos pegar mais aí. Aí, ó. Soltar ela aqui, ó. Vamos pegar mais aí. É isso aí, pessoal. Acompanha aí. Vamos ver se sai mais uma bitela aqui pra nós aqui. Opa, os passarinhos tá alegre aí dentro aí. Isso aí, pessoal, acompanha aí. Chegando a noite. O sol tá quase entrando. Vamos ver o que vai sair mais aí pra nós aí.